tema desse vídeo aqui de hoje são as 5 coisas que você precisa saber quando estiver parando aí de usar o anticoncepcional, né? Ou as 5 coisas que você precisa saber agora que você parou de usar o anticoncepcional. Porque eu sei que aqui tem mulheres que já pararam e tem mulheres que, né? Ou que não usa, né? Como eu nunca usei, mas tive medo de engravidar no passado. Ou você que está parando, né? Tá tomando a decisão ali de parar de usar o anticoncepcional. Meninas, muito bem-vindas à sua vida sem anticoncepcional. Eu sou Fernanda Machado, sou doutora em fisiologia humana, autora do livro Como Você Funciona. Não espere adoecer para entender. E nesse canal, nesse perfil, eu ajudo mulheres a viverem livres do anticoncepcional, com segurança e sem engravidar. Eu vou começar então aqui a responder a primeira pergunta. Vamos contextualizar, né? Caso ninguém tenha, algum aqui não tenha visto o story, eu falei assim hoje no meu stories. Olha, eu sei que quando a mulher para de usar o anticoncepcional, ou quer parar de usar o anticoncepcional, passa milhares de coisas na cabeça dela. Insegurança, né? Desinformação, ela fica saber, passa, enfim, além do medo de engravidar, milhares de coisas. E eu falei assim, o que é que tá passando pela sua cabeça agora? Vai parar de usar o anticoncepcional? Qual é a primeira pergunta que lhe vem à cabeça? E a pergunta que veio na cabeça da Luciana Costa, talvez seja a pergunta que veio na sua cabeça também. Ela fala assim, poderei fazer sexo sem me preocupar com gravidez? Totalmente. Quem esteve aqui na minha live, onde eu expliquei sobre ter relação desprotegida no período não fértil, já sabe disso. Mas para que você entenda assim, de uma forma bem clara, Luciana, o que que acontece? Muitas vezes você está na sua cabeça aí com uma ideia de que ao parar o anticoncepcional, você vai passar o mês inteiro fértil. A todo tempo você corre risco de engravidar. E isso não é verdade. Quando a mulher para de usar o anticoncepcional, ou no caso da mulher que nunca usou o anticoncepcional, meu caso, por exemplo, nós passamos pelo ciclo menstrual. A cada ciclo menstrual, mês após mês, nós passamos por diferentes fases dentro do ciclo menstrual, que é basicamente menstruação, período fértil, período não fértil. A gente só corre o risco de engravidar no período fértil. Logo, se você for atrás de conhecer o seu ciclo, você vai se proteger, vai usar o preservativo no período fértil e deixa para ter a relação desprotegida e despreocupada no seu período não fértil. E aí eu já emendo com a segunda pergunta aqui, que tem a ver com a sua, da Caroline Amanda, que fala: o seu método funciona para ejaculação dentro, sem nenhum anticoncepcional? É exatamente o que eu estou falando. Sim, porque no período não fértil, nenhuma mulher ovula. No período não fértil, o nosso corpo não está preparado para receber um espermatozoide. Por isso que a gente chama esse período de período não fértil, pelas duas principais razões. Nem tem óvulo para ser fecundado e o corpo da gente não está receptivo para receber um espermatozoide. Então, essas são as duas explicações, né? Para que você fique tranquila que sim, você poderá ter relações sem engravidar, desde que você conheça o seu ciclo, desde que você saiba quando está fértil e quando não está. Então, primeira coisa que a mulher precisa saber quando ela para de usar o anticoncepcional: ela não vai engravidar a qualquer hora, ela só vai engravidar se ela tiver relação desprotegida no período fértil dela. Outra pergunta: quando eu parar de usar o anticoncepcional, a menstruação pode ficar desregulada? Claro, eu imagino que ela quis perguntar se o ciclo fica desregulado. Primeira coisa, como ela está perguntando isso, eu imagino que ela foi uma mulher dessas que começa a usar o anticoncepcional na adolescência porque o ciclo estava irregular. E aí o gineco dela fala assim, olha, vamos regular a sua menstruação. E para regular, você toma um anticoncepcionalzinho. E o tempo passa, os anos se passam, essa mulher fica uma mulher adulta, ela começa a ter relação sexual. E ela fala, ah, já estou usando anticoncepcional, vou ficar usando mesmo. Sem saber da realidade dentro do corpo dela, que é a seguinte. De 3 a 5 anos da sua primeira menstruação, o seu fluxo tende a se normalizar, ou seja, ele deixa de ser intenso. E a regularidade do seu ciclo também melhora. Então, eu imagino que essa seja a preocupação da Larissa. Olha, depois que eu parar, vai desregular. Tipo, eu tô com dor de cabeça, tô com tontura, tô com náusea, ou tô com, sei lá, sem desejo pelo meu marido, eu quero parar o anticoncepcional, só que eu tô com medo de parar e desregular tudo de novo. E eu já te digo, olha, se você tem mais de 20 anos,
É assim, 99% de chance do seu ciclo já ter normalizado. E não estou falando que eu acho não isso, viu? Isso é estudo científico que já comprovou isso, certo? Fique tranquila. E mais tranquila ainda, por quê? Porque toda mulher que conhece o ciclo, toda mulher que sabe identificar o período fértil, ela não corre risco de engravidar, mesmo com o ciclo irregular. Por quê? Porque ela já sabe quando é que tá fértil, quando é que ela não tá, mesmo com o ciclo irregular. Fique tranquila. Parêntese, vamos fazer um parêntese. Às vezes acontece, Larissa, de você passar por fatores emocionais. Preocupação, adoeceu você, ou se você for uma mãe, o filho adoeceu. Você, sei lá, pegou infecção, começou a tomar muito remédio. Às vezes acontece disso desregular o seu ciclo. Mas veja que isso é uma questão pontual, ela é eventual, não vai ficar acontecendo pro resto da sua vida, certo? Enquanto você estiver na fase reprodutiva ali antes da menopausa, o ciclo tende a ser regular. Ele pode dar uma variadazinha, mas depois ele volta para o eixo. A Helenice está perguntando aqui se o anticoncepcional pode afetar a libido. Faz 15 anos que eu tomo. Totalmente, Helenice. Totalmente. Totalmente. E vários estudos já fizeram essa associação e já explicou. Quando você... E eu vou até responder essa pergunta aqui sobre a libido. Aí você fica atento que eu vou responder que vai te ajudar. Quem está parando de usar o anticoncepcional agora, começa a usar o preservativo, tá? Do jeito certinho. Porque enquanto você não souber direito sobre o seu ciclo, como é, que funciona, vai usando preservativo, certo? Que não vai dar erro não, mas usa certinho. Vê, põe no Google. Ministério da Saúde, preservativo, que vai ter uma tabelinha, tipo umas fotos, umas imagens com todas as instruções de como usar, tá certo? Tá bom? Não vai usar aplicativo de ciclo, não vai usar tabelinha para definir quando tá fértil, quando não tá. Não, nesse momento você usa preservativo. Aí, eu vou pegar o nome de algumas aqui, tipo a Rita de Cássia, Bárbara, Josi, Kelly, um bocado de mulher mandou a mesma pergunta, que é assim: como é que eu não vou engravidar sem usar anticoncepcional? Ou então, eu posso parar o anticoncepcional sem engravidar? Várias perguntaram isso. E qual é a resposta, meninas? Como eu ia dizendo lá no início, né? No ciclo menstrual nós temos três fases: a menstruação, o período fértil e o período não fértil. Independente da duração do seu ciclo. Se o seu ciclo tiver 30 dias, você vai menstruar, vai ter período fértil, período não fértil. Se o seu ciclo tem 22 dias, você vai menstruar, ter período fértil, ter o período não fértil. Se você tiver um ciclo de, sei lá, 35 dias, você também vai ter uma fase de menstruação, uma fase de período fértil e uma fase de período não fértil. Quando a gente menstrua, o nosso cérebro libera um hormônio que estimula o ovário a preparar o nosso óvulo. Então, enquanto a gente está menstruando, o óvulozinho lá dentro do ovário está sendo desenvolvido. E aí passou a menstruação ali. Às vezes, até se você tem um ciclo curto, o seu óvulo já ficou pronto, mesmo você estando menstruada. Que às vezes tem gente que menstrua 8 dias, 10 dias, né? E um óvulo pode ficar pronto no mínimo em 7 dias já. 7 dias já tem um óvulo ali prontinho para ser liberado. Mas em média, ele é liberado em torno ali do 14º, 16º dia, varia de mulher para mulher e varia do que está e assim, tem a ver com o que aquela mulher está vivendo naquele momento, porque como eu falei, às vezes ela está ansiosa, às vezes ela está doente, às vezes alguém da família adoeceu. E aí ou essa ovulação vai adiantar ou vai atrasar. Mas beleza, veja, você menstruou, teve o um período fértil ali, que é marcado, né, pela ovulação, é o principal evento. Não só por isso, mas porque o corpo da mulher fica mais receptivo para a entrada do espermatozoide, tá? O ambiente lá dentro do útero fica mais úmido, fica mais aquoso, facilita a passagem do espermatozoide, a tuba uterina fica se mexendo para facilitar o encontro do espermatozoide com o óvulo. Tem aí um óvulo sendo liberado, ou seja, tudo favorece ao início da gestação. Passado o período fértil, o corpo dessa mulher, o óvulo só dura ali 12 a 24 horas, acabou esse óvulo, o corpo da mulher está programado para descansar, como se fosse um robozinho. Nosso ciclo é assim. Aí, opa, ovulou, não teve fecundação. Porque essa mulher foi esperta, ela usou preservativo na fase fértil. E o que resta dentro do ovário após a ovulação, que é o corpo lúteo, certo? Não se preocupe em decorar esse nome, não. Quero só que vocês entendam o que eu vou falar agora.
Depois da ovulação, o nosso corpo libera um hormônio chamado progesterona, e esse hormônio, ele deixa o ambiente dentro do útero ácido, sem água, tudo seco, parece um deserto lá dentro. E não tem óvulo. O óvulo só é liberado uma vez no mês, acabou esse óvulo. Por isso que esse período, após o período fértil, é chamado de período não fértil. E nesse período não fértil, não tem, sei lá, fenômeno, nem se o Papa mandar você engravidar no período não fértil, você não engravida. Porque é da nossa natureza ter um período do mês para descansar o corpo, para descansar o nosso sistema reprodutor. E nesse período não fértil, a gente não engravida. Por isso que, respondendo aqui as meninas, como é que não se engravida sem usar anticoncepcional? Sabendo cada um desses momentos que você está passando. Porque quando você sabe que está no período não, que está no período fértil, você não tem relação desprotegida. E quando você olhar para o seu corpo e perceber que você já não está mais fértil, mas que está agora no período não fértil, aí você, agora você relaxa, né? No começo vai dar medo, você não vai ter relação desprotegida, certo? Você vai ficar, ai meu Deus, será? Mas e se acontecer alguma coisa e eu engravidar? Aí você, por precaução, que você é uma mulher precavida, você logo no início, né, quando estiver ali dominando, começando a dominar seu ciclo, você não vai, você vai ter medo de ter relação desprotegida, mesmo no período não fértil. Mas depois, da primeira vez que você tiver relação desprotegida, e dali 2 semanas sua menstruação vir, e no mês seguinte você fizer de novo a menstruação chegar de novo, minha filha, vai ser todo mês uma festa, você e seu marido, porque ali você dominou o seu ciclo. Você já sabe como é que faz para não engravidar sem anticoncepcional. Ou seja, e nesse período do ciclo, você e seu marido não precisa usar o preservativo, certo? É assim que funciona com toda mulher que já domina o ciclo, a mulher que sabe como o ciclo funciona. Mas não vão atrás de período não fértil por tabelinha e aplicativo de ciclo, não. Mas como eu ia dizer, eu queria mostrar aqui esse print da minha aluna Nádia. Ela mandou dia 15 de dezembro de 2022 agora. E ela falou assim, do nada, viu? Cheguei aqui, chegou essa mensagem dela falando assim, oi Fernanda, boa tarde, tudo bem? Vim te falar que ontem tive minha primeira relação desprotegida. Estou definitivamente livre e não estou com um pingo de medo, porque fiz tudo certinho. Analisei todos os sinais, conferi todos os critérios para ter relação desprotegida. Tenho até anotado esses critérios, estou muito feliz. Por que que ela falou definitivamente feliz? Eu já fiz essa interpretação dessa mensagem, que ela, não, eu fiquei tão feliz nesse dia, tão feliz, porque assim, a trajetória dessa mulher, ela pode ser muito mais longa, né? Ou ela pode ser do jeito que tem que ser, que na minha opinião, para a mulher chegar ao ponto de parar o anticoncepcional e ter relação desprotegida, 6 meses. Só que tem mulher que não acredita, e o que ela faz? Ela passa muito tempo ali, muito tempo para deixar o anticoncepcional, quando ela já pode ali, ó, iniciar a vida dela, já poderia ter iniciado. Eu tenho certeza que muitas de vocês que vão parar e que vão viver assim como a Nádia, vão dizer assim, meu Deus, por que não fiz isso antes? Por que não fez isso antes? A Nádia é nova, jovem, 26 anos. Ela tem uma vida de prazer, de libido, de espontaneidade, de disposição, de aproveitar essa vida dela. Mas e a mulher que passa anos usando anticoncepcional? Anos, anos, anos e para lá para os 38 anos, né? Ou lá para os 45 anos, como eu tenho uma aluna aqui, né? Quase chorando, falou para mim essa semana assim: Meu Deus do céu, por que que eu não soube disso antes? Meu Deus, eu passei minha vida inteira me privando dessa coisa que é tão boa. Eu fiz, pois é. Mas vamos fazer o seguinte: daqui para frente, esquece o que passou. Daqui para frente. Então, quando a Nádia fala assim, eu estou definitivamente livre, por que que ela considerou definitivamente livre? Porque ela teve a relação desprotegida e não engravidou. Ela dominou o ciclo dela. Porque ela, no começo, ela tinha medo de ter relação, mesmo com camisinha no período fértil dela. Ela fala assim: olha, como eu estou fértil, eu não vou nem ter relação, mesmo com camisinha. Ela tinha medo. É normal, todo mundo chega aqui com medo. Não tem esse medo que vocês têm. Eu falei para vocês ontem na live. É normal. O medo é o quarto escuro, lembram? E agora eu tenho certeza que nesse quarto escuro que você estava, já tem um abajurzinho com a luzinha amarelinha acesa. Você já consegue ver alguma coisa. Eu aposto com você que você já deve ter aí uma certa noção. Caso, né, você não estava aqui nas lives comigo, não tem problema. A luzinha vai acender lá na semana anticoncepcional, nunca mais. E aí, qual foi o progresso da Nádia? Ela aprendeu como é que o ciclo funciona, ela já viu e ela racionalizou: olha, não tem como engravidar usando preservativo do jeito certo.
Aí ela passou a ter relações no período fértil, sempre com proteção. E no período não fértil também. Aí ela passou um mês, passou outro e o outro, foi se conhecendo cada vez mais, ela chegou ao ponto de dizer: estou pronta, voltei minha primeira relação desprotegida. E teve, a menstruação chegou. Tem outra parte dessa mensagem que fala assim: e a menstruação? E ela falou: chegou ontem. É por isso que ela fala que está definitivamente livre, porque o que que acontece? Ela foi para aquela vida agora que ela tinha com o anticoncepcional, que era aquela de poder ter relação ali sem o preservativo com o marido dela. Ela é casada, ela quer ter relação desprotegida, mas o melhor de tudo é que é estando bem, sem dor de cabeça, sem tontura, voltando a ter desejo pelo parceiro, né? E esse caso da Nádia é bem parecido com o da Carol, essa outra aluna minha aqui, a Ana Carolina. Ela mandou um textão, na verdade, bem longo. Eu trouxe só essa parte para vocês, que é a parte que ela fala da relação desprotegida, mas ela vai narrando toda a história dela desde o começo. Ela é mineira, tem até o caso dela aqui nos meus vídeos aqui, quem procurar vai ver. Mas uma querida, e ela vai contando todo o processo dela, todas as coisas que ela sentia. Muitas dores de cabeça, não tinha desejo pelo parceiro, 10 anos vivendo daquele jeito e não via mais solução quando ela chegou aqui onde vocês chegaram hoje, participou das lives, foi na semana anticoncepcional nunca mais. Enfim, um ano já se passou e essa mensagem ela me mandou em setembro desse ano, ela diz assim: e eu tinha certeza sobre a relação desprotegida, mesmo com aqueles receios que nós conversamos no passado, né? Eu estava extremamente segura. Segurança essa que eu nunca, ela botou em caixa alta, eu nunca tive nem usando anticoncepcional por 4 anos, por quase 4 anos. Enfim, só tenho que te dizer muito obrigada. Agora eu posso afirmar que eu vivo o método Domine Seu Ciclo com tudo que ele proporciona. Jamais desista de divulgar o seu método, ele muda vidas, minha autoestima aumentou, meu relacionamento melhorou muito, eu me preocupo mais em cuidar de mim. É isso, muito obrigada. E eu me arrepio toda vez que eu leio essa mensagem. Eu até chorei no dia que ela mandou isso aí. E essa, meninas, essa é a realidade. É a realidade de toda mulher que segue ali o passo a passo que tem que ser seguido quando você para de usar o anticoncepcional, certo? E eu mostrei essa mensagem para encorajar a Rita de Cássia, a Bárbara, a Josi, a Kelly, né? As Larissas, as Carolinas, as Lucianas, as Letícias, todas vocês que mandaram mensagem para mim perguntando, tá? São mulheres reais. É, eu vou responder aqui mais duas perguntas, tá certo? Depois que para o anticoncepcional, a libido volta gradativamente ou já volta no primeiro mês, no segundo mês? Então você que tá aí querendo parar o anticoncepcional e tá preocupada como é que vai ser essa libido, se vai demorar demais, se não vai, como é que é? É o seguinte: o que é que acontece fisiologicamente com a mulher que para de usar o anticoncepcional? Primeira coisa, quando ela usa anticoncepcional, ela tá bloqueando o ciclo dela, certo? Por isso é um anticoncepcional. Essa anticoncepção é porque ela tá prevenindo o que levaria à concepção, que ela previne ali a ovulação. Sem óvulo, não tem o que ser fecundado, né? O espermatozoide chega lá, não tem óvulo, beleza. Não tem fecundação. Só que quando ela bloqueia essa ovulação, ela tá bloqueando todos os hormônios dessa mulher, na verdade, porque os hormônios femininos são produzidos durante a ovulação. O estrógeno, não sei se vocês já ouviram falar, o estrógeno é produzido na primeira metade do ciclo, quando a gente está preparando para liberar o óvulo. E a progesterona é liberada na segunda metade do ciclo, depois da ovulação, pelo corpo lúteo. O corpo lúteo produz estrógeno, mas muito mais progesterona, determinando ali nossa fase não fértil. Então, esses hormônios que fazem de nós mulheres estão bloqueados na mulher que usa anticoncepcional. E esses hormônios são responsáveis por entrar na corrente sanguínea, chegar lá em algumas áreas do nosso cérebro, especificamente áreas relacionadas ao prazer, são áreas localizadas dentro do nosso sistema límbico, lá dentro do centro do nosso cérebro, áreas relacionadas às emoções também. Então, o que que acontece com essa mulher que está com os hormônios bloqueados? Ela não tem os hormônios que fazem ela pensar bem, raciocinar bem, ter desejo sexual, ter uma memória boa. Por isso que já foi feita essa correlação entre o uso do anticoncepcional e algumas alterações neurológicas, algumas funções cerebrais, vamos dizer assim, e alterações cerebrais, alterações das funções cerebrais, principalmente alteração do desejo, que depende do nível de estrógeno
natural funcionando bem. E nós também produzimos testosterona. E a testosterona tem uma correlação com a nossa libido. Só que a nossa testosterona está inibida quando usa anticoncepcional. Mas você parou o anticoncepcional? Não tem mais anticoncepcional? Então o que é que vai acontecer? Aquela sua fábrica de hormônios femininos, responsáveis por várias funções cerebrais, inclusive o desejo sexual, vai voltar com tudo. E não vai ser com 1 mês, 2 meses, 3 meses depois, não. Vai voltar logo, minha filha. Vai voltar rápido. Se você usa pílula, vai voltar assim, ó, na primeira semana. Tá ali no sangramento de privação, parou um pouquinho, você já vai sentir aquele negócio que você vai dizer, meu Deus, isso não é de Deus. Senhor, né? Como dizia uma aluna minha, logo que ela passou por isso, a Raquel tá comigo já há mais de 1 ano e meio. Ela falou assim: professora, eu fiquei com vergonha de mim mesma pensando naquelas coisas, porque passava um moço bonito, às vezes né, não precisava nem passar um moço, eu tava pensando já umas besteiras aqui enquanto eu tava no trabalho, meu Deus do céu, o que é isso? E isso é natural, isso acontece no nosso período fértil, é normal, isso é vida, isso é impulso de vida, é normal, todas as mulheres merecem viver isso. Só que 90% das mulheres, 95% das que usam anticoncepcional, não sentem isso, por quê? Porque os hormônios estão bloqueados. Então, com anticoncepcional, você bloqueia os hormônios responsáveis pelo desejo sexual, pela libido, pelo impulso. Logo, você não tem. Sem contar com o fato de ele provocar também alterações lá mesmo na região, na sua região íntima, deixando ressecado, deixando o negócio difícil ali na hora do ato, fica dolorido, você tem que usar lubrificante em todas as relações e dói, incomoda. Nenhuma mulher merece isso, de verdade. E olha, todas nós vamos entrar na menopausa. Quem usa anticoncepcional está fazendo basicamente uma menopausa química. Quer dizer, você passa a vida inteira, metade da vida usando anticoncepcional, induzindo a menopausa química. Aí você para o anticoncepcional porque entrou na menopausa, não vai engravidar mesmo. Mas aí você tem ali outras alterações hormonais que têm que ser trabalhadas. Mas você não é culpada disso. A culpa é da sociedade que põe na cabeça da mulher que ela só pode prevenir uma gravidez se usar anticoncepcional. E aí, só para reforçar essa minha fala sobre o retorno da libido, eu vou mostrar aqui os comentários do grupo das minhas alunas, para vocês terem uma ideia do fogo que essas meninas ficam e do eu que fico morrendo de medo aqui, mas elas são muito ajuizadas, elas seguiram direitinho o método, né? Estão seguindo. Mas só para vocês terem uma ideia, viu? É muito engraçado. Acho que a Clay comentou: nem me fale, menina, há muito tempo eu não sei o que é. De vez em quando vem aquela vontade louca, até o marido já estranhava, né? E aí a Ana fala, responde assim: sabe que eu também achava que eu tinha algum problema, só que era o bendito do anticoncepcional. E depois outra aluna comenta embaixo assim: eu achei que eu tivesse sérios problemas mesmo. Pensei que eu fosse assexual, pensei que eu fosse um ET. E era o anticoncepcional. E a outra aluna fala: nossa, mestre, eu pensei que era só eu que era assim. Elas vão se identificando no mesmo bolo, todo mundo passando pelas mesmas dores, pelos mesmos incômodos. E descobrindo juntas que elas estão vivas por dentro e que tudo aquilo, toda aquela ausência de desejo, de prazer, era culpa do anticoncepcional. Porque qual foi a única diferença que aconteceu na vida dessas meninas, essas mulheres, que agora estão tendo libido de volta? Elas só pararam de usar anticoncepcional. Elas continuaram acordando, dormindo na mesma cama, tomando o mesmo café da manhã, tomando com as mesmas. Com a mesma rotina, a única coisa que elas fizeram de diferente foi parar de usar o anticoncepcional. Olha o caso dessa outra minha aluna aqui. A Nath fala assim: meu Deus! Ela chamou de meu libido, né? Tem umas mulheres que falam libido, meu libido, minha libido. Ela fala assim: meu Deus, o meu libido está. Eu vou ler como eu falaria, minha libido, né? Meu Deus, minha libido está muito alta desde quando eu parei o anticoncepcional e hoje é o último dia do sangramento. Vou ver se diminui. Kkkkk. E aí a Miriam vai pôr essa carinha da menininha assim, né? Ela estava acabando o sangramento de privação dela e já estava sentindo o desejo sexual ali voltando. E vocês vão sentir assim também. Veja que não é difícil de entender. Por que que vocês tendem a sentir assim também? Por que vocês vão sentir isso também? Por que que acontece normalmente? Vocês têm o sangramento de privação, quando está acabando ali, no sétimo dia ou no quarto dia, vocês tomam de novo o comprimido, não é verdade? Começam uma nova cartela. E o que que acontece com isso? Você de novo põe um bocado de anticoncepcional, um bocado de hormônio artificial no seu, na sua corrente sanguínea e bloqueia aquela libido que ia aparecer ali.
Por isso que quando você parar, você já vai perceber logo esse retorno da libido e agradeça, minha filha. Agradeça porque isso é um sinal do seu corpo voltando a funcionar de novo. E a libido, eu já falei, não vem do céu. São os seus hormônios agindo na área do prazer do seu cérebro. Isso é maravilhoso, é vida. Todas as mulheres merecem isso, porque todas nós vamos um dia perder um pouquinho disso aí na menopausa, não é verdade? Enfim, aí eu vou responder aqui a última pergunta, que foi uma das últimas que chegou. Aliás, eu já tinha até preparado as perguntas que eu ia responder, mas aí chegou essa que eu falei: não, essa eu não posso deixar de responder. Larissa Fronco, eu não entendi o sobrenome dela. Larissa Frônio, Fronco. A Larissa fala assim: o que é que vai agregar na vida da mulher que parar de usar o anticoncepcional? Essa pergunta é maravilhosa, mas assim, por tudo que eu já falei para vocês aqui, a gente já consegue pontuar algumas coisas. O que é que vai acontecer? Se você sente dor de cabeça, a dor de cabeça vai acabar. Se você sente dor de cabeça com tontura, essa tontura vai acabar. Se você foi diagnosticada com hipertensão desde que você começou a usar o anticoncepcional, a sua pressão arterial vai normalizar. Se você ganhou peso nesses últimos anos que você usou o anticoncepcional, você vai perder peso. Se você não estava conseguindo comer de manhã porque estava sempre com náusea depois que tomava o remédio, você vai começar a comer. E imagina, eu sempre lembro dessa da minha aluna Valquíria. Ela falava para mim assim: eu não consigo comer de manhã, nem no almoço. No fim da tarde me dá uma fominha, eu como. E ela era bem inchadinha, assim, o rostinho assim, ó. Bem inchadinho. E ela dizia: eu tô me sentindo gordinha, mas eu nem como, professora. Eu nem como direito, porque eu vivo com náusea. Você vai parar com a sua náusea. Do ponto de vista de relacionamento, se você é uma mulher casada, com ou sem filho, tá naquele relacionamento estável, a gente sabe como é que é. Quem tá numa relação há muito tempo ali, é um caminhar juntos, é aquela troca, né? E a mulher que tava no anticoncepcional, muito provavelmente não tem troca. É como dizia o marido de uma aluna minha: eu tava aqui trabalhando sozinha, não fazia nada, agora sim o negócio melhorou. Porque agora você vai atrás do seu parceiro, você vai ter desejo, vai ter impulso e você vai estar com a autoestima lá em cima. Você pode estar na sua TPM, você vai se achar linda, você vai estar com seus hormônios funcionando, os hormônios que fazem você ser mulher. Além dessa questão da libido, do desejo, imagina isso agora. Vamos ampliar essa vantagem que você vai ter em se reaproximar do seu parceiro. Quem tem filho em casa, a gente sabe que quando o casal não tá bem, quando a gente tá brigadinho com o nosso marido e que não tá namorando, né? A coisa fica ruim, fica fria. Os nossos filhos sentem, né? Não precisa falar nada. A gente fica mal, a gente fica triste. Aí a coisa em casa parece que, sei lá, uma sombra, né? Fica assim. Então imagine até que ponto pode agregar na vida de uma mulher parar de usar o anticoncepcional. Vai para a família dela, as pessoas em volta dela, no trabalho dela. Uma aluna minha disse assim, falou assim: professora, as pessoas do meu trabalho não me reconhecem mais porque agora eu tô dando minha opinião, estão achando estranho. Como assim, Bianca? Você tá dando opinião aqui? Você nunca foi disso? Ela falou assim: pô, essa sou eu não sabia que eu era assim. Eu sou essa pessoa aqui. Com opinião, com vontades, disposta. Isso é maravilhoso. Isso é mulher, ser você, assim quem você nasceu para ser, a mulher que, com essa personalidade. Por que você tá aí usando anticoncepcional, sendo taxada de ser mal-humorada, de ser irritada, de viver brigando com as pessoas, sendo que você não é assim. Você não é essa pessoa na vida real. Você está tendo seus hormônios influenciados. Aliás, devia ter um negócio aí, sei lá. Sei lá, vou colocar essa ideia na Sociedade Brasileira de Fisiologia, que eu faço parte. Tipo assim, gente, não dá para tratar a mulher com anticoncepcional igual a mulher que não usa, não. A mulher que não que usa anticoncepcional, ela tá toda afetada. Ela ali para estar tá trabalhando, para estar tá desempenhando um belíssimo trabalho, ela tá se esforçando bastante. Não é fácil para ela. Mesmo que ela faça atividade física, que ela se alimente bem e tudo mais, mas não é igual. Porque ela tá com os hormônios dela bloqueados. Os hormônios que fazem ela pensar bem, fazer atividade física bem, ter os ossos fortes, músculos fortes, raciocinar bem, dormir bem, tudo isso está bloqueado. Então vejam o tanto que eu já pontuei aqui de que forma parar o anticoncepcional vai agregar na vida de uma mulher.
Eu consigo ver essas vantagens. A gente pode procurar mais aqui, mas eu acho que tem muitas vantagens. E aí, para não dizer que eu fui injusta, até porque eu sou cientista, a gente sempre faz aquele, né? A gente tem que analisar sempre as questões. A verdade nua e crua. Tem que, é o preto no branco. Vamos falar então das desvantagens? Quais serão as desvantagens dessa mulher ao parar o anticoncepcional? Olha, a princípio, pode ser que ela tenha uma queda de cabelo. Porque os hormônios, né, agora estão se readaptando ali, vai voltar ao normal. Então pode ser que caia um pouquinho de cabelo. Aí depois volta. Você faz, toma vitamina, vai atrás de um profissional, né, bacana que te passe vitaminas. Se você tinha predisposição à espinha, talvez volte as espinhas. Mas veja, se você tinha predisposição, o anticoncepcional não estava tratando a sua espinha, então vai atrás de tratar a sua espinha, vai procurar a causa do seu dessa espinha. É uma disfunção intestinal? É uma disfunção intestinal? É uma disfunção de micronutrientes? Tem vários profissionais hoje trabalhando para tratar espinha, tá? Analisando a paciente como um todo. Outra pequena desvantagem, você vai ter TPM antes da menstruação. Mas olha, é só antes da menstruação, depois acaba a TPM, acabou-se. Cólicazinha leve. Uma irritabilidadezinha que vai ser um período do mês e depois acaba. Então veja que eu tô. É o que eu consigo pensar aqui de desvantagem ao parar o anticoncepcional. Mas veja que nem se compara ao tanto de vantagens, de qualidade de vida, de retorno à vida que essa mulher vai ter. Muito feliz com todas vocês aqui. Quase 200 mulheres passaram por aqui hoje, mais as meninas aqui do Instagram e do Face, mas no YouTube foram mais ou menos isso aqui. E obrigada por terem vindo, né? E por terem me dado aqui assunto, né? O substrato para falar. E aquela menina que eu não citei aqui, que eu não respondi sua pergunta, espero que eu tenha respondido nas outras respostas das outras meninas. E quem mandou perguntas mais específicas, eu vou responder nos meus stories ao longo do final de semana, tá certo? Vocês mandaram muitas perguntas, algumas sobre DIU, algumas sobre alteração hormonal depois que parar. E aí eu vou responder aqui nos stories, tá bom? Obrigada pelos coraçõezinhos. Quem gostou, quem aprendeu alguma coisa, não deixa de dar o like aí de vocês. Eu vi que vocês deram aqui as minhas do YouTube hoje, ó, só mandando aqui o like, adorei, obrigada. Beijo, meninas, beijo, Maria, beijo, Liliane, Adriana, Mariette, Elisete, Eduarda, Amanda, Mônica, Juliana, Larissa. Beijo, meninas, Diei, Joyce, Juliana. Beijo, beijo, tchau.